grande prazer de tê-la aqui nessa residência da embaixada. Uma honra ter participado da cerimônia dessa tarde no Consulado Geral. Gostaria de voltar, mas tenho receio também de me lançar e de não resistir, não. Eu morava em Paris nessa altura. Megeté Calmé Maria Alice Gomes, nascida no Brasil. Senhor Presidente, na previsão de que se confirme a cassação dos meus direitos políticos, que implicaria na cassação do meu direito de cidadão, julgo do meu dever dirigir desta tribuna algumas palavras à nação brasileira. Faço agora para que, se o ato de violência vier a consumar-se, não me veja eu privado do dever de denunciar o atentado que na minha pessoa vão sofrer as instituições livres. Quando veio o golpe de 64, 31 de março de 64, Juscelino era senador por Goiás. Ele foi procurado por um dos líderes do golpe militar, Castelo Branco, para que desse seu voto de senador à eleição indireta de Castelo para presidente da República. O Castelo, então, pede o apoio dele para a sua candidatura. Ele fala: general, o senhor terá meu apoio se comprometer a fazer as eleições em 65. Resposta textual do Castelo: passarei a faixa presidencial para aquele que for eleito em 65. Juscelino: então, o senhor terá o meu apoio. Saímos dali, já o Juscelino no telefone, já pá, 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 movimentou o PSD do Brasil inteiro para apoiar o Castelo Branco. Muito bem, aí o Castelo vai eleito, na hora da posse, na solenidade da posse, repete esta frase: passarei a faixa para aquele que for eleito em 65. No meio de março, prorroga o seu mandato e em junho cassa o mandato de Juscelino, que nos obriga a levá-lo para onde você quer escutar, que é para Paris. Por le moment, le Brésil est en dictature. Une dictature avouée, codifiée par l'acte institutionnel. L'homme qui paraît le plus souffrir de cette offensive, c'est M. Kubitschek. La suspension de ses droits civiques et la cassation de son mandat de sénateur ont été sérieusement envisagées. Pour qui voit en l'ancien président l'image que l'on s'en fait généralement à l'étranger, celle d'un homme intelligent, réalisateur, modéré, conciliant, cette offensive a de quoi étonner. Nós ouvimos essa cassação numa segunda-feira, às 19 horas, na Voz do Brasil. O Alberto Cury entrou com aquela voz bonita, dizendo o presidente da República, usando as prerrogativas de tal e coisa, e resolve cassar os direitos políticos do senhor Juscelino Kubitschek de Oliveira. Como era considerado imbatível, tornou-se alvo dos políticos de extrema-direita, como Carlos Lacerda, que foi o maior de seus adversários, e os militares que queriam suceder a Castelo Branco. O principal líder militar, ministro da guerra, né, era o general Arthur da Costa e Silva. E ele se empenhou em afastar JK do seu caminho. Juscelino deixa o Brasil em 14 de junho de 64. Monsieur Juscelino Kubitschek a été suspendu de son mandat parlementaire et de ses droits politiques pour 10 ans. Après cette annonce, il a lancé un manifeste où il déclare: je suis plein de pitié pour les auteurs de cette décision, car je connais trop la fragilité d'un régime imposé. Le 14 juin,
M. Kubitschek a décidé de partir à Paris pour s'éloigner des excès du régime militaire. Teve que sair do Brasil, saiu livremente, por espontânea vontade dele, mas ele tinha tido já a oferta de abrigo e de asilo, feita imediatamente pela Espanha, pelo governo da Espanha, pelo governo de Portugal e pelo governo do Paraguai, ou seja, três ditaduras na época, e ele até comentou que ele achava interessante o fato de os únicos países que se prontificaram a lhe dar o asilo foram os países de ditadura, ele que era o democrata e que era absolutamente contra a ditadura. Ele veio através da Espanha, porque ele tinha o salvo-conduto que deram a ele, mas ele nem chegou, ele dormiu uma noite em Madrid, veio para Paris porque ele queria, talvez, aqui se sentir em casa. Quem providenciou a ida dele para a Europa foi esse grupo também de companheiros, junto às embaixadas da Colômbia e da Espanha. Ele saiu do dia 14 à noite, dia 15 de manhã em Madrid, me manda um telegrama dizendo Deus te pague, porque ele sabia do trabalho que foi feito para tirá-lo daqui. Josué de Castro, que tinha sido caçado, aliás, veio de Genebra para Paris, dirigiu o CIC, o Centro Internacional de Conferências, e me pediu para trabalhar com ele. Eu trabalhei nesse Centro Internacional de Conferências. Mas um belo dia ele me disse, olha, Maria Alice, o Juscelino Kubitschek vai chegar e ele está muito, muito deprimido. E Dona Sara também. E eu só conheço você para pedir para você ficar com eles. E muitas vezes vem a palavra solidão. Exato. Né, nas cartas, etc. É. Ele sentia isso no exílio? Ele sentia, ele dizia sempre que toda gente nasce, vive e morre só. Ele sentia, mas doía-lhe muito ainda. Essa distância da sua terra, da sua gente, das suas raízes. Será que não chegou a hora de fazer uma viagem ao Brasil? Será que eu ainda terei forças para isso? Tem que ter. Eu gostaria de ir ao Brasil ainda. Maria Alice era a pessoa de maior confiança dele, né? Só agora que ela está conseguindo, o senhor conseguiu, que ela contasse a história dela, né? Porque, na verdade, ninguém sabia a história dela, o sofrimento que ela passou, tudo pela lealdade que ela tinha ao presidente, né? Muita coisa para me dizer. Da saudade. Muita. Eu há vários dias estou pensando, contando os dias. É. Ai, quantos anos, Maria Alice, a gente não se vê? Eu não sei, eu só sei que eu estou velha para chuchu. O papai tinha horror, né? Ele herdou isso do meu avô João César, que tinha horror a ficar sozinho, né? Pois é. E graças a Deus, isso que é uma das coisas que foi um privilégio, se é que pode existir privilégio no exílio, é que ele nunca ficou sozinho aqui. Thank you.
das coisas que eu tenho da lembrança aqui, que eram muito, muito emocionantes, além da chegada aqui com meu filho e tal, que o papai conhecia, mamãe, era ver a mamãe cuidando desse apartamento como se fosse a casinha dela, quer dizer, uma mulher que viveu em palácios. Naquele momento, o Boulevard Lannes 65 era o palácio, né? Era. Num apartamentozinho pequeno, do tamanho dessa sala aqui, dois quartos pequenos com banheiro, uma cozinha, dois quartos pequenos, cozinha, uma sala de jantar que mal cabia a mesa, uma sala de visita que cabia uma poltrona com dois lugares e a mesinha de centro. C'était Monteiro Carvalho, je crois qu'il leur avait prêté l'appartement. C'était dans le même édifice où avait habité Edith Piaf. Je me souviens de ce... Un bel appartement, modeste, modeste, mais enfin, très correct. Et... Moi, j'étais un peu déprimée à cette époque-là. Et Josué m'a téléphoné, il m'a dit, il faut que tu me fasses tu me rendes un service. J'ai un ami très cher, c'est le président Juscelino. Il a besoin de quelqu'un pour l'aider, pour sa correspondance, surtout pour écrire ses mémoires. Toi, tu n'es pas bien, il faut que tu sortes de l'endroit où j'étais, qui était l'hôpital, et que tu ailles t'occuper de lui. Alors, je suis allée sans grande illusion. Je croyais que j'allais m'enfoncer dans ma dépression. Et lui, quand il m'a vue, il a compris. Et il, comme il disait plus tard, il est devenu mon médecin, comme moi j'ai été le médecin de tous les deux. Donna Sara, je me souviens. Tu te souviens de ça? Oui. Alors ça, le fait de travailler avec ton père m'a revigoré. Oui. Et j'ai oublié la dépression. Le matin, j'allais le chercher. Oui. Et souvent, ils étaient encore dans la baignoire, l'un et l'autre. J'allais dans sa baignoire, comme je fous. E depois, passávamos o dia todo lá, não é? Bem, sim. Eu ia às vezes almoçar lá no Boulevard Lannes. Ah, on allait toujours déjeuner à la maison. Dona Sara mangeait la cuisine simple, brésilienne. Et moi, j'aimais beaucoup. On m'a fait manger du maïs que je n'avais jamais mangé de ma vie. Michel? Você? Não, ela quis me aprender a comer. Milho? Espigas de milho. De milho. Espigas de milho. Eu nunca tinha provado. Que... Isso é bom. Não sei por quê. Ele alugou um carrinho aqui e saía dirigindo, cometendo todas as... Ele não sabia tipos dirigir. De barbeário. Ele não dirigia mais há muitos anos. E estacionava em qualquer lugar. Ele achava que não estava mais acostumado às regras de... Estacionava. Um dia ele chegou, tinha um gendarme daqueles assim, e ele tinha esquecido os documentos todos no escritório. E aí ele pergunta, o que o senhor está fazendo? Está estacionando aqui? Eu disse, olha, senhor, desculpa, eu não sabia que era proibido. Aí ele fala, bom, quem é o senhor? Vou para a pia. Aí papai, olha, esqueci os papéis em casa, no escritório, se o senhor quiser, eu posso pedir para trazer aqui, posso ir lá buscar. Não, mas o que o senhor faz? De onde é que o senhor é? Eu sou brasileiro, mas o que o senhor faz no Brasil? Aí ele diz, olha, eu já fiz de tudo, fui médico, fui político, fui até presidente da República. Estou aqui no exílio. Na hora que ele fala assim, o guarda faz parte continência e abre o tráfego para ele passar. Papai fez do Brasil uma família. Quer dizer, a nossa família era a nossa família, mas a família dele era o Brasil também. A quantidade de pessoas que o procuravam, a quantidade de pessoas que o procuravam aqui em Paris, quer dizer, o que talvez o governo francês não tenha feito naquela época, o povo brasileiro fez, e o povo francês também muito, o respeito que eles tinham por ele. O carinho que ele recebeu, por exemplo, de Maria Alice, que foi sua secretária, o carinho de Monique, que tinha sido nossa governante, que trabalhava, já tinha vindo para Paris, trabalhava até na embaixada. Marcia était une fille très clairvoyante et disait: "Mais maman, si jamais il arrive quelque chose à papa, mais tu sais très bien que tes amis vont te laisser. Marcia, comment tu dis une chose pareille? Mais jamais mes amis vont me quitter."
Et moi, je disais à Marcia, je crois que Marcia a raison, on perd beaucoup d'amis quand... Et quand il a été cassado, il a perdu beaucoup d'amis. Monsieur le Président, vous voilà donc à Paris avec votre famille. Pourquoi, aussitôt après votre passation de pouvoir, êtes-vous venu ainsi en France? Parce que j'étais très fatigué. J'ai passé 5 ans travaillant jour et nuit. Je n'avais presque même temps de dormir. Et j'avais besoin d'un repos. Et j'ai choisi Paris parce que j'aime beaucoup cette ville. J'ai passé ici. Il tinha muita admiração pela França. Os escritores franceses todos, lia todos eles. E achava a França modelo de liberdade. Que a França tinha acenado para o mundo todo com aquela ideal da Revolução Francesa. E então Juscelino achava que o único lugar onde ele teria realmente liberdade de ação seria em Paris. E foi para Paris. Um escritório na Paul Dumé, rez-de-chaussée. Bonito, né? Eu chego em Paris e quem eu encontro no escritório? A Maria Alice. Quer dizer, um encanto de pessoa, uma doçura de pessoa, uma dedicação total. Porque o Juscelino não era homem de trabalhar 8 horas por dia, ele trabalhava dia e noite sem parar e ela dava conta de acompanhar. Evidentemente que ela não ficava. Ela ficava no horário de expediente, ela estava no escritório e era cedo até tarde. O dia inteiro ali no escritório. Uma mesinha, um birôzinho muito, muito modesto, ela sentadinha lá e fazendo, recebendo as pessoas, encaminhando as pessoas, recebendo a correspondência. Enfim, aquele trabalho de secretária eficiente. Eficiente e amiga, porque às vezes é uma secretária eficiente, mas não é amiga. Ela não. Foi uma secretária eficiente e amiga para uma hora muito dorida do presidente, uma hora em que ele estava muito sofrido, né? Então, ela foi uma companhia extraordinária para ele lá em Paris. Tinha uma ante-sala onde ficava Maria Alice, a salinha dele, com a mesa, a cadeira dele e um sofá. Tão bom que quando você sentava, saía aquele poeirão por debaixo, que já era um sofá velho, estragado e tal. Então, ali ele recebia, principalmente, jovens e os políticos caçados, porque os não caçados sumiram. Na Avenida Paul Doumer havia um prédio em frente, uhum. E a gente via o pessoal espiando a gente. Era o célebre pessoal do deuxième bureau? Eu acho que era. Não fui lá perguntar, mas eles eram sempre os mesmos, não é? Com a discreção que eles utilizam, não é? Quando pensam que a gente não está sabendo. E o presidente, quando queria me dizer alguma coisa de mais particular, abríamos a janela e ele punha o rádio ao lado, tocando. E ficávamos olhando a passagem e ele dizia o que ele queria dizer. De maneira que tínhamos assim uns truques, não é? As companhias aéreas mandavam para a Embaixada Brasileira a relação dos passageiros. Todos já haviam embarcado no Rio de Janeiro, São Paulo, em qualquer lugar do Brasil. E eles, então, assinalavam aqueles que seriam suspeitos de qualquer coisa, de levar alguma mercadoria, levar dinheiro. Evidente, as pessoas que eram suspeitas de irem procurar o Juscelino, uma coisa que vai, todos eles eram. E essa gente, então, gente da Embaixada, provavelmente com a ajuda da Securité, entendeu? Ia nos hotéis e fiscalizava tudo, entendeu? Mas já me arrebentaram a minha mala estava fechada. Eu tinha levado uma máquina de escrever, tinha levado os apontamentos. Deixaram tudo e deixaram como está. As memórias ele começou a escrever em Paul Doumer, em Paris. Uhum. Os dois primeiros volumes, né, ele fez em Paris. Em Paris houve uma reunião na qual tomaram parte o Adolfo Bloch, o Michel Clabin, tinha mais uma pessoa, e o José Montella, que disseram, né, o Juscelino sabia, o que eu vou fazer agora da minha vida e tal. E aí sugeriram escrever. Uns disseram, não, abre uma companhia, faz isso, faz aquilo outro e tal. Mas aí o pessoal concordou em que ele devia fazer, ser o redator das próprias memórias. Ele aí disse, bom, se me derem condições e tal. Aí o Adolfo, na mesma hora, colocou o José Montella à disposição dele. E as memórias foram sendo feitas, foram coligidas. O Juscelino, volta e meia, fazia o depoimento, o José fazia outros, não é?
E alguns amigos também, assim, eventualmente colaboraram. Lembra disso, lembra daquilo? Então, o troço ia se juntando. E foi juntando caixas de documentos que precisavam ser organizados, né, editados. E esse trabalho veio cair na minha mão, não é? Foi um trabalho que durou praticamente 7 anos. E ele ia lembrando muitas coisas, né? À medida que a gente ia fazendo, ia lembrando. Chegamos a publicar com ele em vida 2 volumes. O primeiro e o segundo volumes. Na Trilha da Humildade, que é o primeiro volume, e A Escalada Política, que é o segundo volume. Era fácil trabalhar com ele, porque ele previa com antecedência, pensava muito e previa ponto por ponto um trecho, por exemplo, não é? E estudava tudo o que tinha a dizer. E depois, então, tomava umas notas e aí ele me lia as notas, desenvolvendo cada tema, cada assunto. Ele pegava assunto por assunto, pensava bem, e tomava umas notas e fazia como uns desenhos. E depois, então, ele ditava. Ditava, dizia parágrafo por parágrafo, a gente olhava, via se estava bem e tal, e continuava. Ele era muito metódico. Trabalhava com muito... Tinha muita facilidade para compreender o que ele queria dizer. Il n'avait pas envie de recevoir ou quand il avait des idées, il m'appelait et là on était dans la petite table du salon, il parlait, il dictait, il me dit tu m'arrangeras cette phrase, elle n'est pas bien, tu la mettras bon. Il était très minutieux et il racontait ce qu'il voulait que soit dit dans ses mémoires. Et Juscelino é um fato muito importante da personalidade dele. Ele escrevia excepcionalmente bem. Ele era, com muita facilidade, à mão, ele escrevia de uma forma assim, muito fácil, muito corrida e, ao mesmo tempo, muito afetuosa. As cartas que ele escreveu para o Bloch, como ele chamava, né, o Adolfo, são preciosas. As cartas que ele escreveu para o Josué Montelo e vice-versa também são documentos preciosos. E nós tínhamos acesso a isso. Então, na verdade, eu passei a ter um contato mais estreito com o Juscelino através das cartas que ele enviava e das cartas que eram enviadas para ele que a gente lia, tomava conhecimento, né? Acho fantástico, porque ele tinha os amigos mais diversos, em todas as áreas, do mais simples ao mais culto. Mas ele, a inteligência para ele era uma, e o preparo e a cultura era uma das qualidades que ele valorizava mais. E ele sempre cultivou todos os intelectuais, e como todos os artistas plásticos, ele era um homem realmente muito sensível a isso. L'amitié, c'était l'admiration que je devais à Monsieur à Le Corbusier. Parce que j'étais le premier homme de gouvernement au Brésil qui a initié la construction des bâtiments de l'art moderne, de l'architecture moderne. Quand j'étais maire de Belo Horizonte, après gouverneur de l'État de Minas Gerais et après président de la République, quand nous avons construit Brasília. Brasília, aujourd'hui, c'est l'expression plus haut qu'il y a au monde de l'architecture moderne. Ele era um admirador da cultura francesa. Logo que ele se formou em medicina, ele foi fazer um curso de urologia na França. Esteve hospedado lá, não é? E nunca deixou de, sempre que podia, dava na França. Ele tinha uma admiração, digamos assim, cultural e espiritual com a França, também com o espírito libertário francês. Daí que procurou. Quando ele foi para o exílio, ele procurou, em primeiro lugar, a França. La raison de ma visite à Nantes, c'est exactement pour visiter cette grande réalisation de Le Corbusier,
que a marqué le commencement d'une révolution dans l'architecture du monde. E Juscelino e toda aquela geração da minha mãe, toda aquela geração anterior, nós todos fomos muito impregnados dessa estrela que era a França, que ainda é em todos os aspectos, mas que naquela época era natural ler Baudelaire, ler Rimbaud, ou ler Victor Hugo. Juscelino ainda era um homem formado na cultura francesa. Ele admirava muito. E o Josué Montello, que era um querido amigo dele, trabalhou com ele no Palácio, o Josué também se encarregava muito de estimular a vocação, vamos dizer assim, francofônica do Juscelino. E o Josué também era um homem muito afeiçoado aos escritores franceses, Stendhal era talvez fosse a grande preferência dele, Renan, e ele sugeria ao Juscelino as leituras que ele devia fazer no exílio. Eu sei que ele era muito amigo, por exemplo, do André Malraux, que tinha estado em Brasília, tinha feito aquela famosa Brasília Capital da Esperança. Foi uma legenda que o Malraux escreveu do próprio punho. Então, Juscelino tinha muita gratidão ao Malraux e o visitava sempre que podia. Ele me levou em Paris, em lugares que eu nunca imaginei que eu poderia conhecer, porque ele tinha morado em Paris 2 anos. Ele me levou na casa onde ele ficou hospedado, em Montparnasse. Depois me levou num restaurante muito interessante, que só fazia omelete. E a gente, às vezes, o que ocorria, às vezes, era o seguinte. Terminado o trabalho, a gente ia para casa. Nós todos dois sem dinheiro. Não é? Então, a gente ia para aqueles restaurantes bem modestos, e comia alguma coisa ou mandava buscar alguma coisa. Mas uma noite, eu não sei onde que ele falou, eu falava, eu vou te levar para conhecer aquele lugar onde tem as bailarinas, como é que chama? Moulin Rouge. Vou te levar para conhecer. E me levou e eu fiquei encantado com aquilo. E o que que acontece? Nós estamos lá sentados, de repente, entra na sala aqui, Salvador Dalí. Aquela figura, né? Com 3 mulheres, uma do lado e uma ao lado dele e 2 assim mais afastadas um pouco, lindas. Aqui estava com ele com um decote que ia até um umbigo e uma corrente de ouro com um medalhão enorme e tal. Foi aquele silêncio no Moulin Rouge, todo mundo vendo aquele espetáculo de mulher, né? Ficamos ali um pouco e tal, aí chegamos. Então, o fato interessante é que, a despeito do sofrimento, das dores, da peleja, da luta que eles estavam, ele teve a sensibilidade de levar um diamantinense mineiro, pobre, para conhecer o Moulin Rouge. Me lembro que estive com ele lá em Paris. Fomos até uma boate um dia. Ah, foram. Eu, a dona Sara e mais um amigo dele, não me lembro quem era. Ah, era uma figura boa. O Juscelino gostava muito de dançar, não é? Então, a gente dançava. Dançava a moda de ele, dona Sara e eu, nós três, quando estávamos sozinhos, né? Sem Sim. visitas. Então, aquilo, dançava. Ele tinha música por todo lado na casa dele, no apartamento. Ele tinha aquela alegria de viver. Ele tinha uma força de caráter muito grande. Só que, quando ele foi exilado, isto foi a coisa pior para ele na vida. Não há primavera nesta terra. As árvores estão verdes, as flores coloridas. Mas o céu, que é propriedade comum dos homens, se esconde, sempre atrás de nuvens carrancudas e hostis. Isto reflete na alma da gente e só convida a pensamentos que trazem o tom das nuvens, cor de esplim. Quando ele saiu do Brasil, ele disse, eu vou, mas eu vou voltar. Porque o exilado que não volta logo, não volta nunca mais. Ele escreveu em 18 de julho de 64. Não posso deixar de confessar que viver fora do país, sem saber quando será possível o regresso,
é o castigo mais cruel imposto a um homem que só pensava no Brasil, só estudava o Brasil, só viajava pelo Brasil e, em torno de si, reunira uma equipe para adorar o Brasil. Um dia, o Adolfo me chamou na sala dele, perguntou se eu estava com o passaporte em dia. O Juscelino está em Paris e está em dificuldade. Aí, o parênteses, que é fundamental. Dizia-se, naquela ocasião, que o Juscelino era a sétima fortuna do mundo, que ele havia ficado multimilionário com a construção de Brasília. E os mais íntimos sabiam que isso era, evidentemente, uma acusação completamente despropositada, porque a única coisa que o Juscelino não se preocupou na vida foi com dinheiro. Ele tinha a vocação da grande obra, a vocação de se tornar uma figura histórica, como se tornou, de ser o maior presidente da República, como foi, mas dinheiro não dizia. Quem conheceu o Juscelino sabia que ele não ligava para isso, não estava preocupado com isso. E eu posso dizer, fazendo um testemunho histórico, que fui eu que levei uma segunda remessa de 7 mil dólares para o JK para entregar em Paris a ele, também na sede da Manchete, e com a mesma emoção de reencontrar a sétima fortuna do mundo, pegando com, eu diria, uma emoção toda especial, aqueles recursos que serviriam para ele dar curso à sua vida no exílio, uma vida, evidentemente, extremamente dramática. Está nos diários de Josué Montello, escritor imortal da Academia Brasileira de Letras, um dos maiores amigos de Juscelino e dos mais leais. Aspas para JK. Sei que estou em Paris. Gosto daqui. Tudo isto é lindo, é civilizado, mas não aguento mais ficar aqui. Morro de tédio. Ou Deus me leva, ou eu vou ao encontro dele, confiado em sua misericórdia. Ele fala, tem um escrito dele, que está nas memórias dele, em que ele chegou a pensar em soluções extremas. Mas o Josué é mais preciso. Josué fala que o Juscelino realmente pensou em suicídio. Daria tudo para voltar hoje. O ambiente da casa está terrível. Campo de concentração em que não se pode nem virar os olhos. Os gorilas não seriam mais cruéis. Preciso ir embora. Não suporto. Vivo em estado de angústia. Daqui a pouco, a continuar as coisas como vão, vocês receberão aí o corpo do ex-presidente. Perdoe-me o desabafo. Há dias que o copo transborda. Às vezes as pessoas hoje têm dificuldade em entender por que que o exílio era tão martirizante. É que o exílio naquela época era muito distante. Não tinha comunicação. O telefone era difícil falar. Não é toda hora que você pegava no telefone e conseguia falar. Um avião levava mais de 20 horas para vir do Rio de Janeiro a Paris. Você dormia no avião, punha pijama. Parava em Dakar, né? Parava em Dakar, parava em Recife. Era tudo muito longe. Não tinha comunicação nenhuma. Então, toda a sensação de isolamento era total, total. Isso tornava ainda mais difícil, porque hoje, com esses sistemas todos de comunicação, você pode estar em qualquer lugar e não estar no exílio. Mas, naquela época, o exílio era realmente a completa separação da realidade do Brasil que ele tava, que ele não estava acompanhando. E ele sofria muito com isso. Então, para isso, nós criamos um sistema de correios.
de Pombos Correios, que eram as figuras assim mais... O Josué Montello, era um. O Horácio Carvalho, dono do Diário Carioca, que foi muito amigo sempre, era outro. O Dilson Funaro era o Pombo Correio do Ulisses Guimarães. A gente tinha os nomes que a gente usava para não comprometer também, né? Exatamente. Quer dizer, então cada um tinha códigos. Então, por exemplo, o Ulisses era Dr. Décio. Mandem-me uma palavra urgente. Rio de Janeiro fica sendo Madrid no código. Supremo Tribunal, vou lá. Telegrafe-me amanhã. Nesse ponto, até eu tenho que agradecer aos militares, no sentido em que ele desabafava através das cartas. Meus queridos Maria Estela e Rodrigo, a distância, a saudade e a solidão agravam qualquer estado de espírito e nos tornam muito emotivos. Ao recebermos em Lisboa o telegrama do Rodrigo, não dissemos uma palavra. A garganta secou e só o silêncio permitiu que a emoção não transbordasse em outras manifestações. Ele tinha uma visão muito clara do futuro. Sim, ele estava convencido de que aquele regime ia acabar. Pela primeira vez depois que deixei o Brasil, por força dos acontecimentos conhecidos, quebro meu silêncio voluntário para anunciar o meu próximo regresso à pátria. Em final de agosto, início de setembro, nós fizemos uma reunião na minha casa no Rio, nossa família, Márcia, B, Maristela, eu e mais um ou dois amigos, Pinedo, e chegamos, o que é que nós fazemos? Porque o presidente está nessa agonia, vem, não vem, vem antes, vem depois, o que é que nós fazemos? Meus quatro filhos. A France Press acaba de me comunicar que chegou a notícia do Brasil dizendo que se eu regressar serei tratado como Perón, não sairei do avião. A linha dura está preparando 55 processos contra mim por irregularidades praticadas antes da Revolução. Achei estranho que a notícia tivesse sido veiculada pelo Diário Carioca, segundo me informa a France Press. Chegamos à conclusão que era muito importante mandar alguém para dizer a ele para vir. E eu recebi da família essa missão de vir a Paris exatamente para dizer a ele que estava no momento de vir, o momento era correto, nós todos apoiávamos. Eles estão constantemente me ameaçando com aquele gosto sádico de colocar sobre minha cabeça a espada de Damocles. Não me convém sair da França em virtude de prisão preventiva e em consequente pedido de extradição. Chegar ao Brasil e ser convocado para depor é bem pior do que partir daqui espontaneamente com esse objetivo. Ao mesmo tempo, justifico meu regresso e não deixo na opinião pública a impressão de medo de que a minha permanência aqui se prende à intenção de fugir à responsabilidade. Como voltar? Ele tinha as dificuldades. Se ele viesse antes das eleições, iriam dizer que ele veio antes das eleições para aproveitar para eleger os seus candidatos, se os militares poderiam ter uma reação violenta contra isso. Se ele voltasse depois das eleições, iam dizer, está vendo, ele veio porque ele agora tem os governadores amigos, ele podia comprometer até os governadores. Então, ele tinha que ter uma razão para voltar. Ele precisava ter uma razão para voltar, plausível, que pudesse ser lançado. E aí que ele teve uma visão simples num processo que era muito mais violento no Brasil do que ele imaginava. Apesar de tudo que ele sofria, ele acreditava muito no Brasil e não acreditava que as pessoas eram más. Então, ele mandou um telegrama ao seu advogado, mandando dizer que ele iria comparecer no Brasil para responder à convocação do IPM e do ISEB. E mandou outros telegramas para confirmar isso. Então, ele tinha uma razão para voltar. E ele, então, resolveu voltar no dia seguinte da eleição para ser... Chegar no dia seguinte da eleição para ser o mais isento possível. Veio a notícia, ele já podia voltar para o Brasil, ia haver eleições, ele se preparou e fomos para o Brasil.
Eu fui ao aeroporto, foi muito interessante a chegada dele, foi uma coisa isso. Mas na hora que ele desceu do avião, tinha dois militares esperando. Nós ficamos aqui, vamos prender. Dois militares esperando ele descer do avião. Desceram do avião, cada um entregou um envelope a ele. Né? Era, já era a convocação para depor, porque os jornais, porque a última hora, deu na primeira página assim, chegou o JK, voltou a alegria. Ah, isso foi uma... Isso para os militares foi uma coisa que dá um tapa na cara dos militares, né? Quando o carro passava, tinha gente jogando papel no centro da cidade, quando passando pelo centro, jogava papel dos edifícios, aquele negócio tudo. Foi uma coisa. Ele estava voltando espontaneamente, livremente, para poder se sujeitar aos inquéritos, mas que fosse ser inquirido de uma forma tão violenta e tão humilhante. Um belo dia, levaram-no para uma delegacia na Tijuca e ficaram interrogando o presidente durante uma semana. Escusado será dizer que, à volta da delegacia, havia povo, mas muita gente, era uma maneira de manifestar em favor dele. Eu fiquei lá várias noites também, Dona Sara, amigos, ficávamos lá para apoiá-lo. Ele chegava em casa, nós tínhamos pensado que ele ia morrer do estresse. Aí a gente já não sabia mais o que era melhor, o estresse, a saudade, o sofrimento do exílio, ou aquele sofrimento que nós estávamos vivenciando ali e que nós não podíamos fazer nada. Ninguém podia fazer nada. E aí chegou um ponto que ele teve que voltar para o exílio. Saindo da delegacia, ele mal passou em casa e fizeram as malas e foram para... Ele e Dona Sara foram para os Estados Unidos. Fiquei eu no Rio para fechar a casa, para tomar as providências necessárias, mandar as bagagens, essa coisa toda. Naquela altura, estavam prendendo muita gente. E eu tive conhecimento de que eu estava na lista negra, foi assim que me disseram, por subversão, naturalmente. E que estava ameaçada de ser presa. Tive conhecimento por um primo meu, que fazia parte da polícia, como é a polícia militar. Né? Da polícia militar. E ele me disse, olha, o melhor é você ir embora. Então, eu acabei o que tinha de fazer rapidamente, fui-me embora, porque ele... Fui à Embaixada da França, eles não quiseram me apoiar, simplesmente porque eles não se metem em questões políticas. E tinha o meu passaporte francês, retiraram o meu passaporte francês e o brasileiro, os dois. De maneira que já não podia ser de outro jeito, senão escapulir. Como num romance, o meu primo arrumou lá um papel qualquer, levou-me para um navio italiano que estava lá, que ia sair dois dias mais tarde para a França. Então, fecharam-me numa cabine com a minha filha e esperamos dois dias até poder sair da cabine e fomos diretamente para Cannes, na França. Foram já recebidos também pela polícia francesa? Sim, deuxième bureau. O deuxième bureau. É, estava lá e eu tive uma época de interrogatórios, que eu não gosto de me lembrar disso, não é? Bem. Eles queriam saber quem é que ia ver o presidente, a vida particular do presidente era dele, não era minha, né? De maneira que eu não tinha nada que dizer, o que se passava lá no escritório e tudo isso. Esse pessoal, eles me convocavam, às vezes duas vezes por mês, às vezes uma vez por mês, e a princípio era mais frequente. Então eles me mandavam uma passagem de trem, eu passava a noite no trem e deixava a minha filha sozinha. Os vizinhos velavam por ela. E ia para Paris, passava o sábado em Paris, e eles lá me interrogavam, fazia interrogatório, querendo que eu dissesse coisas que eu não tinha nada para dizer, nem sabia, muita coisa que eu não sabia mesmo, né? A maioria, aliás.
para mim, era muito mais importante a lealdade para, com o presidente, com os amigos, do que de dar satisfação a essa gente. Eu peguei as minhas cadernetas com endereços e joguei fora. Os cadernos, o que eu tinha no escritório, que estava tudo organizado como no escritório, não, as fichas, os nomes, tudo isso desapareceu. Por causa desse receio que eu tinha que houvesse má interpretação. Um dos que me interrogavam, um homem assim, com um olho azul impressionante, esse homem me falou que, olhou para mim assim e disse, se você não quiser mais trocar de ideia, a sua filha todos os dias toma um ônibus para ir ao liceu e um acidente pode acontecer. Eu olhei para ele, disse sim, senhor, e não disse mais nada. Fizemos a mala da Nicola, levamos a Nicola de noite para Portugal. Eu tinha telefonado a minha irmã me disse, me traz a menina e tal. Eles não desconfiaram, porque claro que não me viram sair, saímos de noite. E não sei se me viram chegar, mas enfim. Mas a menina não estava mais comigo. E ela viveu um ano em Portugal por causa disso. Durante uns certos meses, isso durou mais de um ano. Eu não consegui emprego, tinha muitas dificuldades. E depois eles acabaram. Acabaram a perseguição. E acabaram de botar aquelas riscas de cores nas minhas cartas, nas cartas que eu recebia. Caberia ao Estado brasileiro hoje restabelecer? Não é uma questão de justiça? É uma questão de justiça, mas no âmago do meu ser, eu sempre fui brasileira e continuo. Não, mas... Com papéis ou sem papéis? Com papéis ou sem papéis. Foi com uma enorme emoção que vieram me colocar o caso da senhora. Eu posso compreender as dificuldades, as angústias, a tristeza de uma pessoa que sai do seu país e se torna documentalmente apátrida. E é com grande orgulho que eu lhe entrego o seu novo passaporte, então, que é muito importante também. E meus parabéns mais uma vez. Muito obrigada. Obrigada. Vou chamar ela para falar. Sentindo agora, não sei explicar, mas vocês calculam, porque vocês são meus amigos, não é? Calculam. Eu digo um grand merci à vous tous. Grand merci. Je ne sais pas faire de discours et je n'en ferai pas. Je vous dirai, je n'oublierai jamais ce que